Bom dia. Bom dia, gente. Tudo bem? Bom dia. Bom, e você? Bem, também. Bom dia, gente. Bom Bom dia, cara. dia. Tá me parecendo que é segunda-feira, né? Esqueci. Bom dia. Bom Bom dia, Nai. dia. Ontem estava aparecendo que era segunda. Ah, mas hoje também. Ah, até o Dudu tá com cara de bravo, ó. Cara de segunda-feira. Né, Dudu? Chafia, não sei o que é, mas se você falou, tem razão. Olha lá, viu? Eu falei que hoje tá com cara de segunda-feira. Tá esquisito. Total. Apesar de não ser, ontem seria segunda, né? Mas hoje é segunda, tá esquisito. Sei lá. Bom dia, bom dia. Bom dia, Du. A Cami falou que daqui a pouco ela já entra. Mais alguém, Nai? Você sabe da Luzi? Nai, tá me ouvindo? Tentando tirar o mudo, não tá conseguindo. Certeza. Calma, Nai, vou te Não. ajudar. Demorei um pouquinho para perceber que eu tava com o mudo ligado. É, a Luzi não comentou nada comigo, Mari. Veló, bom dia, tudo bem? Ixi, também não. Acho que também não tá. Veló, você tá ouvindo? Deve estar entrando também. Nai, se você quiser começar o sorteio, pode colocar, Nai. Eu não sei, Beló, você vai querer participar do sorteio também? Vou mandar um WhatsApp aqui, ver se o Beló tá me responde. Ah, tá. Oi, agora eu ativei o som. Bom dia. Bom dia, Beló. Tudo Bom bem? dia. Tudo bem, e vocês? Ah, eu gostaria muito de participar da Cumbuca, mas hoje eu não. Hoje eu gostaria de ouvir para ver realmente como é que é, porque eu peguei pela metade a primeira Cumbuca e aí eu me preparo para a próxima quarta já participar para a apresentação também. Não tem É problema, possível? Beló. É possível sim, fica tranquilo. É só para a gente saber se vai o nome ou não no sorteio, tá? Nai, você quer sortear? Então, tá bom. Colocando os nomes. Coloca a câmera, não. Pode colocar, eu acho que ela já está entrando. Ai, esse Zoom tá todo mudado. Fiquei uma semana sem ver ele. É Já não outra me coisa já. adaptei. Peraí, vou começar a gravar então. Acho que ele já tá gravando, Nai. Ah, Coloquei já? para ele gravar automaticamente dessa vez. Vamos lá. Nayara, Mariana, Aline, Chafi, Eduardo, Karine e Camilo. Vai olhando. Mariana! Parabéns! Uhul! Uhul! É castigo, fazia tanto tempo que eu não vinha, né, gente? Certeza. Tipo, ah, Ficou longe? já que você não vem, deixa eu só compartilhar aqui com vocês. Tá? Um minuto. Eu não tive nem emoção de esperar o nome. A hora que apareceu aqui, a Naya tinha falado que era Mariana. Eu devia ter falado Eduardo. Eu também percebi isso, eu tava com Mariana, depois que eu fui ver, nossa, mas como ela viu antes que eu vi? Eles estão controlando o sorteio ali, certeza. Teve um Vocês delay. estão loucos para me derrubar, né? É mais um indício aí, hein? Temos mais um indício de que Legal. Deu existe uma fraude falha. Deu uma falha aí, cuidado, hein? Não se preocupa não, semana que vem é o Chafi.
Já tá resolvido. Sempre a Safi. Ô, Nai, você não tá deixando da emoção, Nai, do negócio. Eu vou esperar um pouquinho mais a próxima vez. Não, teve o que rufem os tambores. Eu, naquele momento, nossa, fui eu? Nem sabia. Então tá, vamos lá. Deixa eu compartilhar aqui com vocês um minuto. Beleza, estão vendo a minha tela? Sim. Deixa eu só me achar onde começa o segundo capítulo, o primeiro capítulo. Então, gente, deixa eu fazer um overview primeiro, antes de começar o capítulo, tá? Eu li junto com vocês do capítulo 1 também, ou a introdução e o prefácio. E agora eu acho que no capítulo 1 ele fez um overview de todas as passagens. Então ele falou um pouquinho sobre cada passagem. Ele terminou falando um pouco sobre como aplicar em pequenas empresas, algumas perguntas. Eu não entrei muito a fundo nas perguntas. Eu me concentrei mais realmente nas passagens, tá? Então... ele fala aqui 6 passagens da liderança. Ai, calma aí, deixa eu admitir a Camila um minuto. São sobre as 6 passagens da liderança. E ele fala sobre uma visão geral. Ele até usa essa palavra no início do capítulo como para começar. Ele fala visão geral, até não coloquei ali. E calma aí, gente, travou. Então, a primeira passagem é de gerenciar a si mesmo a gerenciar o outro. Ele fala que são profissionais muito, são técnicos e profissionais, as pessoas que se destacam nessa primeira passagem. Então, ao aguçarem e ampliarem as habilidades individuais, fornecem contribuições crescentes, até peço desculpa que o próprio slide corrige, são então consideráveis promovíveis, tá? Aí ele fala sobre uma habilidade sobre gerenciamento de tempo que essa pessoa, para ser promovível, ela precisa ter. E ele fala muito sobre entrega dentro do prazo aqui. Então, esse gerenciamento do tempo precisa ter pontualidade, quais são as habilidades, né? Pontualidade, conteúdo, qualidade e confiabilidade. Os valores profissionais que ele precisa ter para cumprir essa primeira passagem. Incorporação da cultura e adoção de padrões profissionais. Aqui, daí ele fala sobre gerentes de primeiro nível. Quando demonstram a capacidade de enfrentar essas responsabilidades adicionais e respeitar os valores da empresa, costumam ser promovidos a gerentes de primeiro nível. Ou seja, eles passam de gerenciar a si mesmo a gerenciar os outros. Quais principais habilidades eles precisam ter? Planejar o trabalho, preencher os cargos, atribuir tarefas, motivar, aconselhar e avaliar o trabalho dos outros. E aqui vai muito ao encontro do principal desafio. Por quê? O livro cita que o principal desafio é você parar de realizar tanto e realmente fazer com que as outras pessoas realizem. Então, como que eu paro de ser o realizador, o fazedor, e faço com que outras pessoas realizem também isso? Então, esse é o principal desafio, a primeira passagem. Oi, gente! Bom dia, Tami! Bom dia! Desculpa o atraso, mas... eu entrei, subi na janelinha e quero falar, né? Tive um probleminha básico de mulher, mas vamos lá. Só complementando que a gente vê que o que é difícil, né? Porque a gente acha que o fazer é o que é importante, né? Se eu faço muito, eu sou um bom colaborador, né? Então, a questão operação nunca sai da tua mente, né? Porque, e outra, né? Pensar é algo que cansa, é difícil e às vezes não chega a resultado nenhum, né? A lugar nenhum. Você passa o dia planejando e às vezes, não é isso. Para, vamos começar de novo e assim vai. E normalmente a gente é colocado assim, né? Prazer, agora você é o novo gestor da tua equipe, né? E normalmente é quando alguém sai, né? Não tem, você é o salvador da pátria.
E aí ele fala bastante disso, né? De ser especialista e não gestor. Uma coisa é uma coisa, a outra é outra, né? É, inclusive, ele cita em todos, né, em praticamente todos, o fato de você virar essa pessoa, claro, cada um com a sua habilidade específica para cada área. Mas ele fala muito sobre o desapegar do fazer, né? Sim. Algo que ele completa. Vamos lá. Eu acho que vem muito ao encontro do que a Cami falou. A segunda passagem de gerenciar os outros a gerenciar gestores, ele fala aqui no livro que geralmente essa passagem, ela costuma ser ignorada nas empresas. É a passagem que tem o foco na gestão. Então, gestores de nível 2 seleciona e desenvolvem pessoas que acabarão se tornando líderes da empresa. Ou seja, esse nível, eu acho que até o mais, por mais que ele seja ignorado, ele é muito importante para as empresas, porque realmente é esse nível que vai treinar quem está subindo agora, para que não aconteça isso que a gente acabou de falar. Então, quais são as principais habilidades? Selecionar pessoas que devem percorrer a passagem, atribuir-lhes tarefas gerenciais e de liderança e avaliar seu progresso e fazer coaching. Até ele fala que tem pessoas que não gostam dessa palavra, tem líderes que desacreditam nessa palavra coaching, porque realmente não é muito presente dentro da realidade deles. E eles falam sobre o ciclo do coaching, que é instruir, verificar o desempenho e dar o feedback. Ver o desempenho e dar o feedback. Principal desafio, de novo, escolher líderes e não grandes realizadores, tá? Eu quero fazer um adendo aqui, eu sei que tá lá no final do livro, mas lá no final do livro, ele cita um ciclo de passagens para pessoas realizadoras, para pessoas operacionais. Então, isso também foi muito legal, eu acho que foi muito disruptivo, porque não tem simplesmente a gente, você não é líder, você é só realizador, fica de lado. Não, existe um pipeline, né, para pessoas que são só realizadoras. Então, achei bem legal também essa observação lá do final. E essa questão do coaching, né, na verdade... O coaching, ele acabou, né? Tem pessoas que não gostam, nem sabem o que é, tem pessoas, não, generalizou, porque agora todo mundo é coach, né? Mas o coach nas empresas, por que eu tô falando isso? Até eu posso falar, porque eles fazem live sobre isso. A gente tem um cliente nosso, a IDPRO Automação Curitiba, eles fazem etiquetas brancas, né? E essa parte de pessoas deles é muito forte. E para você continuar na empresa, para você é obrigada a fazer o coach profissional. O pessoal, se você quiser fazer o pessoal, é um benefício da empresa. Mas o profissional, ele é obrigatório, porque até para ver se o seu propósito vem ao encontro ao propósito da empresa. Porque senão você treina, você faz tudo, ao final a pessoa quer, sei lá, ela quer ter uma banda de rock. Tá, então o que você está fazendo aqui como vendedor? Então, além de tudo, eles direcionam a pessoa para falar assim, meu, aqui você não vai ser tocar guitarra, então vá procurar teu sonho. Então, é muito legal e é muito importante isso, esse alinhamento, porque fica transparente. E a pessoa, a colaboradora, acaba encontrando o seu caminho, né? Lá ou não lá, mas acaba encontrando o teu caminho. Isso é bem, bem legal. Ô, gente, mas eu quero fazer uma observação aqui. O quanto deve ser difícil, por isso você atingir essa segunda passagem, exige realmente uma habilidade. Porque, realmente, quantas vezes você foi treinado para ser coaching de alguém? Será que é fácil você ser coaching de alguém? Por exemplo, no caso da Automação Curitiba, elas têm treinamento, elas fazem tudo, mas... Elas são formadas em coach. Por isso que é assim, por isso que elas têm essa cabeça aberta, direcionada e conseguiu chegar, né? E eu tô falando no coaching, profissão coaching, né? Isso. Aqui, ele fala do coaching...
sendo também o coaching, você gestor sendo coach da pessoa, do outro gestor que está entrando na questão de ensinar habilidades em gestão e assim por diante. Mas é algo que até a gente leu no livro passado sobre isso, né? É algo essencial, porque se você se não tem nada a ver o propósito da pessoa com a empresa, por que tá lá? Ninguém tá ganhando com isso, né? É, sem dúvida, mas o que eu quis dizer é realmente essa dificuldade que muitas vezes a gente enfrenta em ser coaching de alguém, né? Porque claro, a gente não está preparado para isso. Porque assim, a gente vai passar o que a gente sabe. Realmente. Essa é a habilidade principal que ele precisa ser trabalhado para isso. E ele fala muito isso no livro também, né? Que provavelmente ele vai abrir isso em cada passagem. Quais são realmente os pontos que você precisa ter excelente para realmente conseguir passar para o próximo então, nível. Então, mas aí que eu acho, Mari, que, nossa, tá todo mundo dormindo hoje, só eu, tá todo mundo só assim. Bom dia, gente! Ninguém vai abrir o microfone, só eu. Eu tô acordada, tô esperando aqui os raciocínios para eu me manifestar. Eu tô na mesa. Não, tô ouvindo. Ah, então tá bom. Não, porque, na verdade, o que eu vejo é que, assim, o que eu tô esperando do livro, né? Que ele vai dizer exatamente o beabá que precisa ser feito. Então, assim, eu não sei, nunca fui coaching de ninguém. O que não pode deixar de passar, né? Porque ele começa a falar de metas, ele começa a falar de coisas mais sistemáticas, mas ele fala no próximo, eu acho, que é no terceiro, né? Não sei se é no terceiro ou nesse que já fala de metas. Mas quem não sabe, não sabe como fazer. A gente não nasceu sabendo, né? Eu interpretei isso daí, essa questão do coaching, tá? Ainda nessa linha, eu interpretei assim, esse coach, ele vai ensinar o que ele aprendeu na etapa anterior. Então, não é lógico, a gente não está falando de coaching picareta e não estamos falando de coaching profissional, assim como tem lá na automação, que é legal. Eu interpretei, eu li, eu fiz a leitura que eu fiz desse coaching, tá? Não foi simplesmente a palavra coach, foi de ensinar o que aprendeu na etapa anterior. Então, se quem passou pela etapa anterior tem essa bagagem para repassar isso para os gestores seguintes. Por isso que ele fala várias vezes que é importante passar por todas as etapas, para não pular etapas, né? Depois ele fala que determinadas empresas, dependendo do tamanho da empresa, isso não é possível e tal, ele dá alguns exemplos, mas o ideal é passar por todas as etapas, até para que essa figura aí que vai fazer o coaching para os outros, ele já tem a experiência do que a etapa anterior exigia, tá? Não é simplesmente alguém de fora que foi colocado ali para passar uma experiência que não é real, por exemplo, tá? Então, essa foi a leitura que eu fiz do coaching, não esse coaching tanto tradicional, tá, que é válido, quanto o picareta que tem um monte, tá? Tá, só esse adendo na leitura eu que eu concordo. Fiz. Eu concordo. Deixa a Aline falar. Então, eu tava trocando uma ideia sexta com as minhas clientes, que elas são coaches, né? E aí eu falei que eu tava lendo esse livro e elas falaram que esse livro é uma bíblia de grandes empresas. Elas têm, assim, 20 anos, né, treinando líderes e tal. E o que eu entendi, e complementando o raciocínio do Shafiq, lendo, eu também tive esse mesmo... profissionais, elas conseguem identificar se foi passado certo, no caso, nesse pipeline, de ter aprendido a lição anterior, né? Então, se você tá, tipo, seguindo a ordem cronológica, ou se você precisa resgatar, porque o que ele bate ali várias vezes é que muitas vezes você pula e vai para outra etapa sem ter aprendido o básico. O que eu entendi é que o básico é passar de ser um bom profissional individual para um bom gestor. Porque é diferente você gerenciar a si mesmo, né? Que você manda em si ali, você controla o que está à tua frente e você controlar uma equipe. Então,
coach executivo mesmo, que é o caso dessas minhas clientes, elas têm esse raciocínio de ir passando por essas etapas e também de conseguir resgatar essas coisas que, no caso, talvez não tenham sido feitas da melhor forma, mas conseguir identificar. Então, assim, tem os dois lados. Tem o lado do profissional, sim, que as empresas que elas acabam oferecendo, ou até mesmo os profissionais buscam individualmente, porque a pessoa vê que ela tem uma dificuldade, ela vai buscar aprender. E tem um lado que o Chefi falou, que eu também concordo, que faz sentido nessa leitura, que é você passar o que você aprendeu com as suas experiências. Então, você ser coach experiencial, assim, né? Ter uma função de coach ali. O que me preocupa, Aline, é o seguinte: como eu vou passar? Que é aquela cascata do telefone sem fio. Né? Que hoje, minimamente, eu acho que isso tem claro nas empresas, né? Então, por exemplo, agora eu vou gerenciar outros gestores. O que eu preciso passar de fato que foca no resultado? Né? Mas vamos lá. Eu concordo com você, Caio. Eu fico com esse receio também. O que passar? O que vão passar? Porque às vezes você ainda não completou tudo, você ainda não está 100%. Às vezes você tem algum gapzinho, meu medo é que realmente essa cultura falhazinha ali seja passada para o próximo líder. E será? Porque a pessoa foi tô supondo no jeito tradicional, né? Ah, fui jogada. Ah, presente, assumiu agora. E aí? Né? Então, passa o que realmente é o mais importante ou passa o operacional, o fazedor? Aí vai depender de cada caso, talvez, né? Porque Sim. Tem empresas e empresas. Até onde Isso. Eu aprendi para poder ensinar? Até onde me ensinaram para que eu aprendesse de uma maneira legal para poder passar isso daí para frente? Até onde eu estou conseguindo passar? Isso. E até onde eu estou conseguindo passar para os outros? Ou qual que é o limite, né? O que eu tenho que passar para os outros? Então, toda essa descrição vai depender de empresa para empresa também. Então, mas vamos lá. Pessoas vão, processos ficam. Cadê o processo disso? Exato. Cada empresa vai ter um. Isso não é uma questão engessada, né? Não tem que depender da pessoa. Sim. Exato, exatamente. Então, aí cada empresa vai ter a sua maneira de trabalhar. Umas mais, outras menos. Umas melhores, outras piores. Né? Pior no sentido de mais coisa ou menos coisa, só que também, como a gente já falou em outras cumbucas, né? O livro ele é o manual não engessado, né? A gente vai aproveitar Sim. O que der da melhor maneira possível e usar o que der na melhor maneira possível, não necessariamente todos eles, todos os itens. Mas vamos lá. Vamos lá. Então, ele entra na terceira passagem, que é de gerenciar os gestores a gestor funcional. Aí ele até começa falando que ele é a mais difícil, né, mais difícil do que parece. Ele precisa principalmente gerir áreas que estão fora da sua expertise e principalmente valorizá-las. Por quê? Porque geralmente acontece que eu pego áreas que eu não domino e eu continuo valorizando somente o que eu gosto. Então, e eu não entendo as dores, eu acho que aqui vai muito, é muito parecido com o cliente, então eu não entendo as dores daquela área, eu não consigo valorizar, tá? Quais são as habilidades? Ele fala que a principal habilidade é realmente aprimorar a comunicação em vários níveis, porque ele tem mais níveis embaixo, então ele precisa aprimorar a comunicação, trabalhar em equipe com outros gestores e competição por recursos baseados na necessidade do negócio. Aqui até foi uma coisa meio que me deu um estalo, eu falei, gente, calma, deixa eu ver se eu tô entendendo. Realmente, eu acho que ele entra em combate com outros para conseguir os recursos e agora focado no negócio, não só naquele líder pensando somente no que ele executa. Perspectiva a longo prazo e a grande habilidade de delegar tarefas. De novo, ele fala aqui no livro, ó, deleguem a subordinados diretos a responsabilidade por supervisionar muitas tarefas funcionais. De novo, sai do fazedor para virar realmente líder.
E ele fala sobre mesclar estratégias funcionais com as gerais da empresa, que foi até o exemplo que ele trouxe ali do Tom, que ficava focado muito no funcional, que não tinha visão a longo prazo. E nessa etapa a gente precisa de alguém que pense no todo da empresa. Alguma observação da passagem 3? Mari, eu quero falar. É, nessa passagem 3 também, uma coisa que eu achei bem interessante, né? Que ele fala da questão da autoridade, né? E principalmente como essa habilidade de comunicação, né? Você se comunicar com os outros gestores que estão abaixo sem tirar a autoridade deles, né? E sem desconfigurar realmente, né, as funções e os papéis. E isso também é realmente uma coisa a ser aprimorado, né? Porque é muito fácil você tirar a autoridade da outra pessoa, né? Você exigir dela o reconhecimento, o trabalho, o resultado, mas você acaba também não dando essa autonomia para a pessoa. Ele, inclusive, ele fala bastante, né, Cal, o livro inteiro sobre essa habilidade de saber lidar com os níveis abaixo e com uma equipe. Se não me engano, ele fala na sexta passagem sobre a habilidade que o cara tem que ter em ter uma equipe de autodesenvolvimento, que todo mundo está tentando roubar o seu lugar, mas mesmo assim ele tem que dar autonomia para a equipe. Então, realmente, isso, eu acho que o aprimoramento da comunicação ali, eu acho que é o principal, né? Porque quantas vezes acontece do técnico chegar a um perfil de liderança e a comunicação de uma pessoa técnica não é tão eficaz. Fica chato. Então, a questão, cara, emocional, né? Inteligência emocional disso daí, de você saber que tem uma galera querendo pegar a tua cadeira e mesmo assim, isso que você diz, ainda assim, alimentar que essas pessoas tenham liberdade, tenham autonomia e etc. Então, a inteligência emocional vai ser importante em todos os níveis, mas principalmente na hora que chega ali em cima. Mas eu não acho ruim, gente. Tem que ter gente querendo, porque se tem pessoas que não estão inspiradas para assumir o teu lugar, o que você está inspirando? Entendeu? Tipo, de pegar e falar assim, nossa, ali o que a Camila faz, nossa, nem pensar, não quero jamais. Meu, o que você está passando? O que você faz? E outra, para você crescer, você precisa ter outro querendo. Né? Uhum. É que para a gente isso é fácil, é claro, mas para muitos não, né? Quantas vezes a gente já não se deparou com situações de alguém que você vê, fala, eu não vou passar a minha experiência para o outro para que ele não pegue o meu lugar. É. Lógico. Para férias, lógico. Eu vou esconder documento na gaveta para que me valorizem, para falar, nossa, o fulano saiu de férias, parou a empresa, ninguém consegue fazer nada. Esse cara é muito importante. E o pensamento tem que ser totalmente contrário. Né? Exatamente. Não, quem pensa desse jeito é um pensamento desse tamanho, não faz sentido nenhum. Só que infelizmente tem. É, não deveria, mas tem. Então, vamos lá. Eu tenho só uma observação, o Chafi vai concordar comigo. O problema é gerir setor jurídico quando você não fez direito, né? Não, e sabe o que é legal quando você faz, quando você gere o setor jurídico sem ter feito direito? É que você pode falar besteira que for, que você está perdoado, entendeu? Não tem problema nenhum. Você pode falar qualquer besteira e falar, não, esse cara não é advogado, então tudo bem, vamos relevar. Aí a gente viaja, fala teoria de conspiração para todo lado e por aí vai. Mas vai, é, era só uma observação de quem sentiu na pele. É divertido. Então vamos lá, gente. Daí ele fala um pouco sobre a passagem 4, que é de gestor funcional a gestor de negócios, tá? É, aqui eu achei bem legal porque ele fala que é muito satisfatório e desafiador. Por quê? Porque é quando começa a apresentar os primeiros sinais de autonomia. E ele até fala no livro que a autonomia, para quem tem o perfil de liderança, é muito libertador. Então, por isso ele traz isso de satisfatório. Quais são as habilidades? Ele precisa integrar funções, precisa ser hábil a trabalhar com muito mais gente. Então, comunicação clara e eficaz, porque, de novo, vai aumentando os níveis, eu preciso conseguir me comunicar com todo mundo. Habilidade de pensar em curto prazo,
aceitar conselhos e receber feedback. São habilidades ali que realmente eu acho que não... Aí, de novo, né? Quantos líderes são jogados a isso sem ao menos saber que ele precisa saber aconselhar e receber feedback? Essa é a minha grande angústia. Quantas pessoas despreparadas chegam a um líder assim? E ele fala muito sobre a funcionalidade e a lucratividade, que ele precisa deixar de olhar os planos e propostas funcionalmente para adotar uma perspectiva de lucro e uma visão a longo prazo, se será sustentável. É até bem legal que no livro ele traz algumas perguntas. Então, quando ele fala sobre a perspectiva de lucro, esse produto irá me dar lucro? Aí, visão a longo prazo, se será sustentável. Quanto tempo esse produto será sustentável? Acho que essas perguntinhas também foi me auxiliando. Mas realmente, o que me chamou a atenção aqui nessa passagem é realmente quanto os líderes são jogados sem ao menos trabalhar essas habilidades. Eu acho que a funcionalidade lucro, ele até sabe que a partir de agora ele precisa olhar lucro. Porque geralmente é a principal coisa que a empresa joga quando tem uma liderança nesse nível. Só que as outras habilidades, não sei, é minha percepção, tá? Aí fiquem à vontade para debater. Mais alguém? Fala, cara. Para dar chance para os outros. Eu não quero ser a dominadora do negócio. Na verdade, aí ele fala ali, até mais para frente, sobre as pequenas empresas, né? Que, na verdade, o dono da empresa, ele acaba pulando etapas para ser um gestor de negócios, né? Porque o dono da empresa, ele tem que olhar a lucratividade, ele tem que olhar os planos, ele tem que... E às vezes nem... formado em administração, porque a gente sabe que a maioria dos donos de empresas são formados no que, por exemplo, né? E depois a vida foi levando para outros lugares. Então é o que a gente fala, né? Eles estão lá por causa da garra, porque por causa do que eles realmente são apaixonados de fazer, né? Aí de repente eles aprendem que no negócio dele não é só a paixão. Tem todo esse outro lado administrativo que nem imaginava que tivesse, né? E aí é outra questão de despreparo, porque a gente não é preparado na escola, vamos voltar naquele assunto de educação. Eu não tinha pensado no dono da empresa, tinha pensado realmente no líder, mas agora você falando me veio, realmente. O dono da empresa muitas vezes chega mais despreparados. Sim. Porque dependendo da empresa, eu não diria nem que queima etapa, é que não teve escolha de passar por etapa, já está ali e tem que fazer. Se tem que fazer uma empresa, ele dá até um exemplo, uma empresa com 20 funcionários, não necessariamente vai ter todas as etapas, todos os níveis ali preenchidos. O dono, ele vai assumir, né, algumas das cadeiras ali que necessariamente é ele que tem que fazer, e isso não está errado. Né? Por isso que tem que ser adaptado de acordo com a empresa. Não é a empresa se adaptar... Ele até dá esse exemplo no final, naquelas perguntas lá. Não é adaptar a empresa ao manual ali, ao livro. É adaptar essas etapas à empresa do jeito que ela é. Né? Fazer o inverso, que aí sim o negócio funciona. E ele falou de 20, né? 20 colaboradores. E as empresas que têm 5, que tem, né, que a pessoa não tá, ele não tem ninguém ainda, ele só tem um operador, vamos supor assim, né, não tem só pessoas, por exemplo, uma loja tem um vendedor. E como é que ele, né, toda a parte estratégica, preço e tudo mais que ele precisa fazer não tá preparado, né? Mas é isso, vamos. Vamos lá. Posso falar da minha opinião? Como proprietário de pequenas empresas, né, que nem a gente está falando, na maioria das vezes, a pequena empresa
ela não se prepara para esse planejamento de grandes empresas de geração de líderes. Então, na maioria dos casos, o que acontece? Ela é engolida pelo mercado. Por quê? Porque ela é pequena. Aí o produto dela, ele é aceito. E aí acontece o quê? Você está preparado para vender 50, você vende 500. E aí o que, que você faz? Como é que você vai preparar líder? Como é que você vai selecionar bem as pessoas? Então você acaba, opa, ou eu vou com o mercado aos trancos e barrancos e vou ajustando aos poucos, ou eu fico parado, vou ser sempre uma empresa pequena, pacata e não faço nada, né? Então, essa questão do planejamento, ela é necessária, ela é muito, muito, como é que eu posso dizer, boa, mas na maioria das vezes, nas pequenas empresas, ela não existe. A empresa cresce conforme a demanda do mercado. Se o mercado está pedindo 1.000 peças para ela, é ok, ela é uma empresa de 1.000 peças. E aí, da noite para o dia, começa a pedir 10.000 peças. O que ela vai fazer? Entende? Então, seria muito legal criar uma forma de na cultura, desde novo, desde esse cara que trabalha sozinho, que daqui a pouco ele vai precisar alguém para ajudá-lo, desde a empresa que é pequena e daqui a pouco vai precisar de 10 funcionários. Como é que você vai treinar esses 10 funcionários? Nós estamos passando em uma das minhas empresas exatamente por esse momento. Nós tínhamos uma empresa que trabalhava com um turno só, 8 funcionários. Agora a gente está com quase 30. Como é que eu vou treinar esses 30 funcionários? Então, é bem desafiador mesmo, né? É bem desafiador mesmo. E a pequena empresa não tem essa cultura de grandes empresas. E eu acho que é isso, só o toque que eu queria dar. Então, é interessante isso. É o só rapidinho, é o famoso trocar o pneu com o carro andando, né? Eu ia falar isso, né? Falou. É, porque o Veloy não pode parar para se estruturar. Nesse exemplo de 1.000 para 10.000 de um dia para o outro, ele não pode parar a produção, vou me estruturar, vou treinar a minha equipe para daqui a um mês conseguir produzir 10.000. Não, se ele fizer isso, ele já está fora do mercado. O cliente vai procurar outro. Ele tem que fazer necessariamente essa transição de um dia para o outro e ir ajustando ao mesmo tempo. Esse é o grande desafio da maioria, né, das pequenas e microempresas, que é você conseguir fazer esse ajuste. Né? Trocar o pneu com o carro andando é o que a maioria faz, eu acho. A maioria dos empresários faz isso. É, e assim, existe isso, também acontece nas grandes empresas, né, de trocar o pneu enquanto está... mas assim, o que eu vejo, aí o Beló também falou uma palavra muito rica, se tivesse na cultura... Por exemplo, essa questão de treinamento, que seja 1 hora por semana, entendeu? 20 minutos todo dia, pílulas. Ao final, quantas horas deram, né? Então, assim, igual o financeiro. Gente, não tem jeito. Você é uma pequena empresa, você é uma micro, você é uma grande. O financeiro da sua empresa tem que ser feito. Você tem que pagar conta e receber. Com conhecimento, sem conhecimento, mas tem que arranjar tempo para fazer isso. Então, essa é a questão. Enquanto não tiver na cultura das empresas que treinamento faz parte, entendeu? Então, assim, eu entendo perfeitamente a questão, por exemplo, quando que eu vou dar treinamento? Aí vem, né? Cultura da empresa. As pessoas estão dispostas a, talvez, ficar 20 minutinhos a mais? Ou eu estou disposto a tirar 20 minutos da produtividade deles? Então, é a troca de chave que não acontece igual o Beló. Não é só com ele, né? Até com a gente, que a gente fala... Às vezes, a gente pega e fala assim, meu, como que a gente não fez isso? Né? A gente não pode não fazer isso. A gente ensina isso, né? Então, a gente, a todo momento, a gente tem que estar voltando e se colocando no prumo. Porque é fácil a gente querer só produzir. É o que gira a empresa, né? É mudar o pensamento de achar que vai perder tempo nesses 20 minutos, né? Vai perder tempo, vai perder a produtividade. E passar a pensar, não, eu tenho que ganhar tempo. Né? Então, tenho que parar para amolar o machado, tenho que afiar o machado, senão eu vou ficar martelando ali, né, sem... Peraí, sim, que tá acabando a bateria. Por que que não faz? Porque não é cultural, entendeu? Esse dono de empresa, ele não faz porque ele não vê isso, ele não valoriza, ele não isso. Eu acho que valoriza, né? Tem uns que sim, outros que não.
mas não faz por não ser cultural, sabe? Não é igual acordar e levantar e escovar os dentes. Não é hábito. Então, né, é isso que precisa, acho que, mudar. Essa chave, virar hábito, fazer parte. Okay. Vamos lá, gente. A quinta passagem. De gestor de negócios a gestor de grupo. Aqui ele fala que o grande, que parece ser fácil, mas o grande desafio é valorizar o sucesso dos negócios de outras pessoas. Por quê? Se até o momento você é fácil você gostar, de novo, a autonomia ali da quarta passagem, é fácil você gostar do seu negócio, é fácil você entender do seu negócio. Aqui o grande desafio é realmente você gostar do negócio dos outros e administrar o negócio dos outros. Eu pensei muito em franquias, porque eu acho que é mais ou menos uma estrutura de franquia, né? Quando você começa a gostar do que os outros estão desenvolvendo com cada um no seu negócio. E ele fala sobre um conjunto de 4 habilidades. Então, a primeira dela é avaliar a alocação de capital e de pessoas. Segunda, desenvolvimento de gestores de negócios. Então, realmente, você tem que gostar do negócio dos outros e capacitar o gestor de negócios para o negócio dele. Então, de volta o coaching. A estratégia de portfólio, então você precisa ter um olhar no todo. Aquele produto é realmente o ideal? Não é? Precisa incluir? Precisa tirar? Como que está o seu portfólio de negócio? E a quarta, avaliar se possuem capacidades essenciais certas. Eu acho que esse é o grande desafio, né? Porque muitas pessoas não sabem nem qual é a capacidade essencial certa. Aí aqui, ele fala que essa passagem muitas vezes é engolida pela sexta passagem, então, que é a parte do CEO. Então, muitas vezes o CEO exerce essa função de gestor de grupo. Aqui, não sei se aqui ele quis deixar como algo errado ou como algo certo aqui, mas ele coloca aqui muitas vezes o CEO ocupa essa etapa. Eu vou falar que nessa, tanto na quinta como na sexta que você vai falar, para mim, como experiência, assim, eu acho que a grande dificuldade é você não privilegiar um ou outro pela sua proximidade. Então, tipo, você realmente olhar como Pareto, tipo, sabe, essa empresa, ela merece mais atenção porque dentro do grupo ela traz mais receita, sabe? Assim, ou dentro do grupo, tal empresa. Isso sempre foi bem difícil para mim, assim, mas tem que ter esse olhar aonde você foca para você ter o maior resultado, né? E até para compensar o resultado ruim de outras empresas do grupo, talvez. Ok, mas assim, eu acho que é uma habilidade a ser trabalhada, né? É difícil, mas, por exemplo, com o tempo, eu tenho certeza que você trabalhou de uma maneira diferente com relação a isso. Sim, porque assim, quando você trabalha, vamos supor, vamos lá, aqui era com 6, né? É uma coisa. Quando você trabalha com 42, aí você não tem questão de, por exemplo, eu consigo dedicar tempo para 6 do mesmo jeito. 42, não tem como fazer. Né? Você tem que pegar, é Pareto mesmo, é razão, e falar assim, não, com quem eu faço reunião? Eu faço reunião com quem me traz mais resultado, eu faço reunião com quem está interessado, E aí, quando você é muito envolvido, muito apaixonado pelo que você faz, isso dói, né? Porque você quer dar atenção a todos os seus filhos. Mas vai, continua. Imagino. Vamos lá. E aqui ele chega na sexta passagem, que ele fala aqui que precisa ser valorizado, ele precisa ser concentrado muito mais em valores do gestor do que nas habilidades. Ou seja, ele passa de um gestor de grupo a um gestor corporativo. Aí ele fala um pouco sobre o desempenho do CEO. Então, que ele toma de 3 a 4 decisões anuais de alta alavancagem.
É, e ele até fala sobre se concentrar em quais vão ser essas tomadas de decisão, porque realmente são muito importantes. Pensamento estratégico para um pensamento visionário, perspectiva operacional para uma perspectiva global e abrir mão das partes e pensar no todo. E aqui de volta ele pega aquilo lá que ele falou, eu acho que vai ao encontro do que a Cami falou também, então realmente eu jogo no Pareto, eu penso no todo, o que vem, vem. E equipe ambiciosa e de alto desempenho, que ele fala também sobre habilidade que o CEO precisa ter para lidar com isso, porque ele precisa ter essa equipe de alto desempenho por trás, porque senão ele não vai conseguir fazer com que tudo funcione. Então, precisa ser realmente uma equipe muito boa, mas é uma equipe, ao mesmo tempo, que pode querer tomar o seu lugar. Então, ele tem um trato muito político. Até ele fala muito sobre a imagem do CEO, né, no livro. Ele fala que ele precisa construir essa imagem de realmente de um gestor corporativo para a equipe, para as empresas e assim por diante. Então, essa é a sexta passagem, então, quando chega lá. Então, mas vamos lá. É, eu nem vejo a questão de ocupar o teu lugar de novo, né? Você já sabe o que eu penso. Mas o que também é muito difícil nessa etapa é a questão que você não tem... Não é que você não tem autonomia. É, por exemplo, você pode virar para um gestor de negócios e falar assim, ó, gestor de grupo. Ou gestor de grupo, a gente recomenda que faça assim, assado, essas são as melhores práticas. Tipo assim... Só que tá na mão do gestor do grupo. O gestor do grupo tem total autonomia de falar assim, vou fazer ou não. Por quê? Ele é cobrado por resultado. Então, se ele está trazendo resultado e está dentro da cultura da empresa, que a empresa valoriza, né? É, dentro dos valores da empresa, tudo certo. Então, por isso que a equipe ambiciosa de alto desempenho é essencial, porque ela não pode aceitar. Né? Ela não pode simplesmente pegar e falar assim, ah, não, porque nem sempre o que é direcionado pelo corporativo é o melhor para a sua região, é o melhor para a sua. Então, a pessoa de grupo, gestor de grupo, ele tem que falar, não, ok, porém aqui é dessa outra forma, eu vou fazer dessa outra forma e eu vou dar resultado. E aguentar o tranco, né? Mas foi o que a Kari falou. Foi o que a Kari falou. Como que eu dou autonomia e realmente, assim, como eu não tiro a autoridade dessa liderança que tá ali? Não tira. Porque é por resultado. Você vai analisar o resultado. Simples o resultado. Porque nesse momento, você não conhece mais todos os colaboradores. Você não sabe se é bom, se não é. Você tem que acreditar na tua equipe. E como que você comprova se ele tá falando... É resultado. Então, essa tal pessoa não serve. Ah, por que não serve? Qual é o resultado dessa pessoa? E aí que fica a questão do corporativo muito frio, que faz parte, né? Que a pessoa é avaliada simplesmente por resultado. Porque, eu vou cortar, eu vou investir, tudo é analisado em cima de Pareto. Tudo é analisado no que traz mais resultado. Então, você não tem mais a noção lá do gostoso, vou falar bem a verdade, assim, do gostoso do dia a dia, sabe? De uma empresa, da operação. Você não tem mais esse contato. É só decisões, ou essas grandes decisões, ou problemas também muito, muito grandes que passou pelo gestor de negócios, passou pelo gestor de grupo. Se todos esses não resolveram, a hora que chegar no corporativo, o negócio está bem feio. Não é só bomba que chega também. É, e até, Caio, eu queria fazer uma observação que você falou uma palavra, tipo, por questões regionais. Eu lembro de ter lido isso lá na introdução. A introdução fala muito sobre essa habilidade que as pessoas precisam ter, porque realmente grandes organizações têm várias unidades. Então, você precisa entender a parte cultural. Eu até não coloquei isso aqui, mas eu lembro que lá na introdução ele falou muito sobre essa parte cultural, respeitar essa parte cultural de cada empresa.
Sim, a parte cultural, ela entra, inclusive, em comunicado. Então, por exemplo, às vezes, o corporativo vai fazer um comunicado que o que está sendo falado naquele comunicado para o Sudeste é perfeito. Para o Nordeste, aquela mesma palavra significa uma outra coisa totalmente diferente. Então, até o comunicado tem que ser feito de uma forma que não atinja ninguém, entendeu? E pense isso a nível mundial para algumas organizações. Mundial, eu não tive a experiência. Mas então, então eu imagino mundial, então. Fica. Nai, você quer falar? Quero. Não, quero fazer um comentário, porque eu sei que agora ele vai começar a falar ali das pequenas empresas. E, claro, eu fiquei pensando mais na parte das grandes empresas nessa primeira parte. Por quê? Porque comecei a ler e comecei a entender as passagens ali das lideranças. E a todo momento a gente percebe que não é uma pequena empresa que vai conseguir passar por todas essas etapas, por falta de gente, por falta de... Até por às vezes não tem como, né? Não precisa de tudo isso. Eu mesma era uma pessoa que não tinha parado para pensar nessas seis passagens, né? Pelos níveis. Por mais que eu tenha tido experiência em empresa grande, e realmente é legal, porque quando a gente vai vendo tudo isso, a gente vai puxando na memória e vai dizer, olha, não é que tem tudo isso mesmo, né, que acontece nas grandes empresas, isso acontece, por mais que as empresas não estejam 100% preparadas para fazer todas as passagens com qualidade, acontece, né, de uma maneira ou de outra, precisa de todos esses cargos, precisa de todas essas pessoas. Né? Tem uma exigência diferente das pequenas empresas. Só que o que veio à minha cabeça a todo momento é qual é o tamanho da responsabilidade dessa empresa para garantir que todas essas passagens sejam feitas da maneira correta. Né? Porque quantas vezes a gente vê tudo isso acontecendo da maneira correta? Normalmente a gente vê as pessoas sendo jogadas de um lado para o outro. Às vezes ela nem a pessoa, nem o RH, nem a equipe entende o que está acontecendo. E vai indo, vai porque precisa ter alguém, vai porque eu preciso dessa ajuda aqui e você é a pessoa que está aqui no momento. E aí, fazendo uma análise um pouco mais profunda, deveria, né? Tudo que o capítulo mostra é o ideal, né? Ah, passa para lá quando a pessoa estiver preparada, quando ela estiver dentro dessas habilidades aqui, a gente sabe que ela tem a capacidade para passar para o próximo nível. Só que em que momento que a empresa, primeiro, se preocupa, né, em treinar essas capacidades, mesmo as grandes empresas, muitas, elas só querem agir, querem fazer a roda girar. E também, o que eu fico pensando passei um líder de nível, mas eu tenho equipe suficiente para suprir o que ficou? Esse meu líder vai poder cumprir só o papel que ele deveria cumprir? Ou vai faltar gente que ele tem que fazer uma coisa e tem que fazer outra e tem que cumprir vários papéis e ele não consegue desenvolver as habilidades necessárias para passar para os próximos níveis e às vezes é nisso que acontece os erros? Né? Os gestores vão passando de uma maneira despreparada. Então, assim, é uma responsabilidade muito grande das grandes empresas de preparar esses gestores para passar para os próximos níveis. E a reflexão que eu quero deixar é até que momento as empresas estão realmente alinhadas nesses seis níveis e sabem dessas habilidades, porque na prática a gente não vê isso acontecer. Né? A gente vê passando e a empresa acaba só identificando o erro e decidindo que aquele colaborador não serve quando ele está lá em cima. Mas o que que eu fiz qual esse tipo de ação que eu tive para que ele pudesse chegar lá em cima com a qualidade que eu queria que ele chegasse? Né? Então era só essa reflexão aí que eu queria deixar sobre os níveis dentro das grandes empresas. O Nai, por experiência própria, eu passei pelas seis etapas. Falar que eu nunca fui treinada, mas não está claro
nem eu sabia, fui lendo que eu fui vendo, ah, mas nesse ponto eu era isso, ah, nesse ponto eu estava como isso. É, mas muita coisa, principalmente lá atrás, né, eu acho que agora isso está vindo mais forte, mas lá atrás ninguém sabia disso e você vai conforme vai te levando, né, você vai batendo cabeça. Hoje o feedback também está mais forte. Nunca você recebeu um feedback assim lá atrás de sistematizado. Né? Foi por erro acerto. Uhum. Então, por isso essa preocupação realmente, de como que, o que, que você vai passar. E além de não receber treinamento, cara, acho que passamos por situações semelhantes, além de não receber o treinamento para ir subindo ali pelas etapas, o feedback não era dado se estava certo, se não estava certo. Esse, para mim, era a pior coisa. E até onde você pode ir? Não era te passado até onde você pode ir, o que, que você deve fazer, a descrição de cargos ali, olha, você tem que fazer isso, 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 você não pode fazer aquilo, aquilo e aquilo. Era tudo muito misturado. Então, é isso que você falou, era tentativa e erro. Fazia, oh, deu certo, beleza. E muitas vezes acontecia, com certeza aconteceu com você, de não ser uma responsabilidade sua, ninguém fez, você vai e faz naquele momento para resolver um problema, e automaticamente você tem um filho adotado ali que você não queria. Você vai passar a assumir aquilo lá, é seu, você fez, deu certo? Não era para você fazer, já que você fez, deu certo, então continua fazendo. Né? Não estava no seu escopo. Então, não sei como está hoje, tá? Mas o que a gente passou, o que eu passei, né? Com certeza você também, era muito isso, era tentativa e erro e falta desse feedback, até onde que a gente pode ir. Então, mas aí é igual pai e mãe, entendeu? Ah, não passou porque é maldade, né? Porque não queria. Não, naquele momento, até hoje as empresas dão porque o que elas têm, né? Então, é falta de cultura da empresa, não é culpando alguém. Ah, não, era, fez de propósito ou deixou de fazer. Não é isso. Não, mas é o que eu falo assim. Não, eu sei que não foi, lógico, que não foi nunca de propósito e as empresas não fazem isso de propósito, né? Um líder, ele quer mais é proporcionar a melhora da tua equipe, né? Uhum. Mas aí é o que eu falo, que é cultural, é além, né? A questão de ter isso como um princípio básico dentro da empresa, não importa o tamanho. Foi a postagem da AG dessa semana, né? A cultura engole a estratégia no café da manhã. Não tem é isso como, aí. Né? É isso não tem aí. Como. Se não tiver na cultura, não vai funcionar direito. Vamos lá, gente. Aí, aqui, eu até fiz um slide aqui falando sobre as pequenas empresas e printei o quanto ele diminui para 4 só passagens aqui. Claro, de novo, ele fala lá no livro sobre adaptar, inclusive, no livro ele fala o quanto a parte jurídica também é difícil adaptar nessas passagens, ele cita algumas dificuldades do livro. Mas eu queria destacar aqui as duas principais passagens que são absorvidas por outras funções. Então, trabalho de gestor corporativo é realizado pelo gestor de negócios e gerente de gestores é absorvido pelo gestor funcional. Então, aqui, inclusive, ele vai falando nessa parte que ele cita as pequenas empresas, ele vai realmente contando uma historinha. Ele vai falando se tem um funcionário, se eu tenho só um funcionário, se eu tenho mais de uma loja, como eu tenho, e ele vai aumentando. Então, achei bem legal essa parte da historinha para poder adaptar as passagens. Mas, claro, ele fala, ele deixa muito claro isso no livro, que é adaptável conforme a realidade de cada empresa. E aqui, no final, ele entra com uma síntese de tudo que ele falou, quais são os benefícios do pipeline da liderança. Ele traz algumas perguntas e respostas que a gente já trouxe durante a nossa conversa. Então, eu queria terminar a minha apresentação aqui com uma frase que eu acho que sintetiza muito o que ele fala nesse último subtítulo ali. O benefício mais importante da metodologia pipeline é que não
se torna necessário atrair estrelas para desobstruir o pipeline. Você pode criar as próprias estrelas em todos os níveis. Fazendo um link com o que ele trouxe lá na introdução, lá no prefácio, falando muito sobre o quão tá difícil o mercado de trabalho, o quão é escasso achar estrelas no mercado. Então, ele fala aqui sobre capacitar as estrelas e realmente criar essas estrelas para cada nível. E eu acho que é isso. Terminei a minha apresentação assim. Muito obrigada pela colaboração de todos. Polêmica, hein? Ai. Mais alguém, gente? O Du hoje não falou. É, Du. Só tô aprendendo com vocês, assim, então tô mais aqui absorvendo. Mas, na verdade, eu entendo que assim, a gente vai continuar mudando o pneu com o carro andando, todo mundo vai fazer isso, mas a partir do momento que você tem claro essas habilidades, tem claro, você sente menos dor em fazer tudo isso. Eu acho que esse é o grande, né, o que o livro pode nos ensinar. Então, ele tem que estar na nossa cultura, ele tem que estar no seu... Eu, por exemplo, particularmente tive uma experiência esse ano de sair de 5 pessoas para 90 em um mês, porque a gente fechou um projeto que são 20 vezes o faturamento anual da minha empresa. E aí eu nunca pensei nessas habilidades que eu tinha e eu virei, de repente, de um gestor de 3, 4 pessoas para 90 e eu tinha que entregar o produto. E aí eu acho que se eu tivesse isso, eu acho que quando a gente fechar novamente, eu vou me portar diferente para entender os níveis. E na hora da montagem, por mais que eu contrate tudo ali, não vou conseguir construir as pessoas, não vou conseguir evoluir as pessoas dentro da minha empresa. Mas eu acho que se isso estiver claro na minha cabeça, eu consigo, né, entender o que pode estar o problema, onde não está. Então, acho que a gente vai mudar o carro porque a gente busca esse crescimento das empresas e a hora que aparece o crescimento, você não vai falar, não quero porque não consegui desobstruir meu pipeline. Não, a gente vai lá, vai enfiar a cara, mas vai ser menos doído. Ou pelo menos vai ser um pouco mais informativo e a gente vai conseguir entender onde estão as dores, pelo menos. Acho que esse é o que eu queria concluir, assim, que eu acho que esse livro vai trazer pra gente nos próximos capítulos. Tenho essa sensação também. Acho uma clareza de como, de por onde começar. Isso também me trouxe essa sensação. Nai? Não, porque me chamou. Você tá com o microfone aberto? Não, mas é que eu queria falar uma coisa, eu já esqueci. Muito bom. É, eu só queria falar de uma parte que ele... Eu achei bem legal a parte que ele fala das pequenas empresas. A gente que vive na pele sabe que não é fácil. É, mas ele fala ali assim, né? Examinamos quase 50 empréstimos e descobrimos que as empresas que não conseguiram lidar com o porte maior eram encabeçadas por pessoas que relutavam em mudar os próprios hábitos de trabalho. O quanto é difícil mudar a si mesmo para aceitar que precisa de ajuda, precisa de pessoas que são capacitadas em determinadas áreas, porque você não sabe tudo, você não vai saber tudo, tá tudo bem. Mas o quanto precisa mudar o mindset para poder prosperar e ir para o próximo nível e tudo mais. Porque muitas e muitas vezes o dono é o próprio gargalo da empresa, né? Então, eu fiquei com essa sensação quando eu li ali. Realmente, se você não quer mudar, como que você vai crescer? Crescimento é mudança. Eu acho que um dos problemas nesse ponto é a pessoa não se mostrar vulnerável. Que é o líder ou o dono da empresa, ele acha que ele tem que ter resposta para tudo. E eu acho que esse é um ponto da gente entender e mudar esse mindset de que a melhor resposta para tudo é não sei ou depende. Porque tudo, né, tudo depende. Depende, a pessoa está mais à frente que você. Então, o líder não precisa ter uma resposta correta. Né? A gente vem aprendendo isso. A gente vem, tem que ter a pergunta certa, enfim. É a vulnerabilidade, e aí você conecta a vulnerabilidade de cada um e aí consegue liderar muito mais fácil. A vulnerabilidade cria empatia, enfim. Eu acho que se a gente criar isso de que a gente pode errar e a gente não tem a resposta para tudo, eu acho que melhora esse ponto do dono que acaba sendo o gargalo da própria empresa. Né? E até para dar autonomia para a pessoa, né? Pro outro líder, né? De falar assim, senão você vira... você é quase um guru, né? Tudo tem que perguntar para você, porque se não perguntar para você, ninguém faz nada. E na verdade não é isso. Então, a hora que vem uma pergunta, devolve o que você faria. Né? Deixa a pessoa começar a pensar e construir esse pensamento crítico mesmo, né? De decisão, de autonomia. Assim você está preparando um líder
com pequenos detalhezinhos do dia a dia. Às vezes a pessoa nem sabe o que está sendo treinada, porque assim, igual eu falei, não vou falar que eu não fui treinada. Eu não fui treinada de uma forma oficial, entendeu? Ah, senta aqui e faz. Mas no dia a dia, lógico que as pessoas que foram meus líderes, meus mentores, me treinaram sem eu saber, né? Então, é isso que também... Só que, assim, provavelmente elas também não sabiam. Eu acho que é o que você falou, essa é a virada. Então, é você estar fazendo algo que você está treinando a pessoa não precisa saber, mas que você sabe onde você quer que essa pessoa chegue ou onde você quer chegar com essa pessoa, né? É mais ou menos quando a gente usa a técnica lá do como fazer amigos e influenciar pessoas. Isso. Você vai usando a técnica com a pessoa sem a pessoa saber. Então, o meu medo é assim, a pessoa usa a técnica com você, ela não sabe que ela tá usando a técnica, você não sabe que tá usando a técnica, ninguém sabe. É bem isso. Beló, mais alguma observação? Você tá mudo. Tá mudo. Deixa eu ligar o áudio aqui. Tava prestando atenção na aula aí. Muita coisa se encaixou com o meu dia a dia, assim, foi muito legal. Ah, no nosso também, Beló, fica tranquilo. Todo mundo aqui. Legal. Ardeu para todo mundo. Né? Só, eu vi que vocês estavam falando antes há pouco, que eu não me pronunciei sobre a questão do CEO, né? A gente acompanha nas redes sociais, principalmente no Instagram, eu acompanho bastante CEOs de empresas, assim, né? E o grande desafio deles, eu acho que vem muito junto com o que a Camila falou. E normalmente os CEOs, eles acabam olhando só número e eles trabalham o dia inteiro só em decisão estratégica. Essas pessoas que eu venho seguindo, eles falam muito sobre pessoas. Eles falam muito sobre treinamento de equipe, eles falam muito sobre estar em campo, né? Tem um particularmente que eu gosto muito, que é o João, a dívida Cimelli, ele tá vendendo, tá visitando cliente, ele tá... Então, eu acho que, que nem os outros, essa juventude, né, a gente, nossa, a juventude está tentando mudar um pouco esses paradigmas e conceitos de liderança. É bem legal. Sim. É isso. Valeu. Já passamos, né? Não estamos sendo pontuais. Então tá, gente. Um beijão para todo mundo. Bom dia aí para todo mundo. Qualquer coisa. Bom dia, bom trabalho. Bom dia, até mais. Tchau, tchau.